É aqui embaixo? Não, não é aqui embaixo. Mais pra cima. Vacilei, vacilei.com. Esse grito foi igual o Orc do Senhor dos Anéis. Esse zumbi escroto fica cuspindo o catarro verde igualzinho aquele espartano traidor do 300. Tá caralho, meu parceiro. Ainda bem que eu tenho reflexos de um ninja aqui, né? Mano. Tá, é nessa altura, mas tipo, aonde? Tem que entrar por aqui? Aqui, talvez? Dá licença. O que você quer? Eu procuro os Redentores. Eu não sei do que você tá falando. Sou um dos homens do Bracken, da torre. E eu não tô nem aí pra sua origem. Deu fora daqui. Colchão patrocínio Kingstar. Quando um se mexe, o outro não sente. Uma garota atravessou. Conhece alguma Jade? Eu acho melhor você dar o fora daqui, porra. Apenas escute. Eu mutilei o Ryze e agora a maldita gangue dele tá atrás de mim. Seria bom um pouco de apoio. Você? Você é o cara que amputou a mão do Ryze? Sim. E agora eu tenho que chegar ao setor zero. Qual é o seu nome? Crane. Bom, Crane. Você vai se decepcionar se acha que chegar ao setor zero pode tirar você da lista do Ryze. Mas, espere aqui. Eu já tenho, tô esperando aqui, meu querido. Vai, vamos, vamos, vamos. Vou esperar aqui, então. Eu tenho um cara aqui que alega ser o tal que amputou a mão do Ryze. Crane. Sim, é o que ele disse. Sério? Tem certeza? Ok, tá certo. Vou fazer pegadinha, ele vai abrir a porta e vai dar um susto, ó. Ah, rapaz. Tá bom, vou te levar até o outro lado. Quando? Agora mesmo. E o pagamento? Sabe o que você fez com o Ryze? Salve, isso Ragnar, já é mais bobão. Do que suficiente pra nós. Vá até a ruína do túnel que leva à cidade velha. Bata na porta que leva até os esgotos. Alguém vai cuidar muito bem de você. Farei isso. Obrigado. Nada, cara. Obrigado a você. Caralho, fechou a porta na minha cara de novo, mano. Encontre o túnel que leva até a saída das favelas. Se mamãe não está feliz, ninguém está feliz. Então é melhor fazer mamãe feliz. É? Gazi? Também. Nós temos o mesmo nome. Você é da locadora? Não, meu nome é Crane. Crane? Crane rima com trem, e creme, e leme, e freme, e extreme, e meme, e outro tipo de creme. Meme? E eu posso entrar? Não, não! É impossível, impossível. Hoje é meu dia especial com a mãe. É dia das mães e é o dia mais importante do mundo todo. Você é da locadora? Por que continua me perguntando isso? Você devia trazer meu filme sobre mim. Ele se chama Charlie. E é todinho sobre mim e como sou esperto. Gaz, e se eu trouxer seu filme, vai me deixar entrar? Claro. Você poderia assistir com a gente. É dia das mães. E se mamãe não está feliz, ninguém está feliz. Ah, e ela também quer chocolate. Mamãe quer chocolate. Peraí, aí já é demais. Não discuta com o Gazi. Não adianta. É. É isso que o pessoal da farmácia né? diz. Né, então, mano, que time é esse? Porque, tipo, se eu estivesse fazendo live ontem, tipo, esse cara estaria perfeito falando que é dia das mães. Ô, zumbi do parkour, me ensina como é que chega aí, velho. Ah, é assim, andando, simplesmente andando pra cima de novo? Faz de novo pra galera ver aí, por favor. Mostra aí. Tá, você cai. Ei, rapaz. Mostra aí, minha filha, pra galera ver como é que sobe aí. Subiu. Aí, pra voltar, como é que é? Ah, entendi, entendi. Vou tentar fazer isso aí, tá bom? Vê se você é boa mesmo de instrução de parkour. Caraca, você é boa mesmo, minha filha. Parabéns. Prende bacana. Ah,
Vai pro fogo, Satanás. Eita caralho. Zumbi ensinou o Zang. Pois é, mano. Sempre bom, né? Uma ajudinha. Ah, esgoto, velho. Ah, não, mano. Encontrei o Zang. Primeiro ele não quis falar comigo, mas depois que mencionei o que fiz ao Rice, os Redentores decidiram me apoiar. Eles vão me ajudar a chegar ao setor. Mano, porque todo videogame tem que ter esgoto, velho. Que sei lá, velho. Fixação que a galera tem pra fazer. Ah, não. Tem que ter uma tela no esgoto. Todo jogo, velho. Posso pegar o carrinho do supermercado comigo? Posso levar a bike? Posso levar o colchão? Knock knock. Crane? É, sou eu. Bom te ver. Eu sou o Hassan. Sim, eu preciso de 5 anos. Eu vou te ajudar nas mudanças de localização. Ele vai me ensinar da Fast Travel, mudanças então de localização. Então você levou a Jade também? Quem? Ela é daqui. Cabelo escuro, bonita, durona. Ah, talvez. Eu não sei. Não perguntamos nomes. É porque você já sabe, né? Cheguei, seu Crane. Conserta a arma, mas minha arma tá de boa, velho. É, não tem nem durabilidade isso aqui. Aqui tá quebrada, é só a faca, já tem que consertar ela. Dá uma nadadinha no meio da água suja de boas, né? A água tá até... que cor que é essa aqui? Tá transparente a água, velho. Tá limpa pra cacete. Nem parece uma esgoto aqui. Sem pressa, meu filho. Vai lá, não é como... se tivesse com pressa, não. Ok. Daqui em diante você está sozinho. O caminho está demarcado. Eu manterei contato via rádio. Foi um prazer, meu amigo. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Temos que passar um de cada vez. E esse homem vai primeiro. Mas ele acabou de chegar. Nós estamos aqui há horas. Eu não faço as regras. Espere aqui. Achou ruim para um parceiro? É, pelo visto eu vou nadar mesmo, né, velho? Já jogaste Metro 2033, hein? Não, acho que eu joguei Metro Last Night. É Last Night? Acho que é Last Night. Que uma vez veio no Live Gold do Xbox, aí eu baixei. Tem uma coisa que esse jogo não explorou, zumbis embaixo d'água, tipo, porque os zumbis morrem. Mas é muito assustador você, tipo, ah, eu tenho que nadar ali. Aí tipo, tem zumbi, o zumbi não morre, tá ligado? Ele já tá morto. Tem que ir ali? Vlau. Não, ué. Não é aqui? Ah, tá. Parkour. Na dúvida, parkour. Sempre o parkour. Parkour! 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 Vixe. Acho que eu tô chegando no filme do It mesmo. Daqui a pouco vai aparecer o Pennywise aqui, velho. Boa tarde, senhor, tudo bem? Olha a chance que os caras tinham de me dar um susto aqui, ó. Munição de pistola. Achei uma pistola! Caraca, eu tô procurando uma pistola, tipo, há muito tempo, velho. Pistola alemã 9mm. Eu vou ter que jogar um desse escudo fora pra pegar a munição. Eu não posso pegar. Eu vou de pistola então, meu querido. Nem de a pistola, é que eu tô com a munição dela cheia. Ih, rapaz, não era pra trocar isso. Ah, agora que é só bala. Aqui, ó. Blau. Bora jogar no Xbox, hein? Meu Xbox tem que estar no meu quarto, velho.
Eu tenho medo porque correu dois zumbis no meio do mato e começou a sair uns sons estranhos. Eu tenho medo que possa estar acontecendo ali. Para onde? Para baixo. Tem que seguir as setas. Mas não siga as setas, porque você está jogando um jogo de sobrevivência. Se você seguir as setas, você perde itens. A menos que você seja um idiota como eu e pegue o único caminho do qual você veio e está errado. Então, no caso, essa aqui, já vim aqui também, então é lá mesmo. O cara tá chegando no final do jogo e só agora achou uma pistola. Pois é, mano. Pô, falaram que tava no final do jogo da outra vez também, velho. E até agora nada. Nós tentamos manter o caminho livre, mas pode ter alguns infectados por aí. Eles não devem ser problema pra você. Acho que não, meu querido. Sobrevivi até agora. Opa. Depois tem que fazer a campanha com o Chapinha, o senhor mais forte. Chapinha? Ah, o Sigvald. I am Lannister Sire. Picareta, velho. Tô jogando Minecraft nessa bosta. A gente tenta sair do Minecraft, mas Minecraft não sai da gente. Warning shot! Resident Evil 7. Pra vocês agora como sobreviver no apocalipse zumbi aqui de maneira fenomenal. Pula aqui, pula aqui, pula aqui, pula aqui, 360 e pum! Ih, pera aí, falhou, pera aí de novo, pula aqui, aí pula 360, ah, 360, não dá tempo de dar 360. 360! Deixa quieto. Por isso que eu não jogo FPS. Tô limpando o caminho pra galera que tá vindo atrás de mim, né? Porque nem todo mundo é profissional como eu, né, velho? Alguns zumbis, pois é, alguns. Oh my freaking god, dude! Agora sim estamos jogando um jogo de zumbi, meus queridos. Com a arminha e tudo. Isso, sobe aí, meu garotinho. Peraí que minha mão tá doendo, velho. Fumaça tá me atrapalhando. Na bunda! É super efetivo? Foi isso que ela disse? E tem um grandão ali. Depois que ela disse também. Andara no fogo, então não tem que se preocupar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Caiu. Todo mundo morreu. Bom, já ajudei todo mundo que ia vir, hein? Os bichos correndo em linha reta e ele erra 9 e 10 tiros. Porque eu sou muito bom, velho. Se você quisesse ver gameplay de qualidade, você não estaria vendo minha live, né, velho? Sou muito profissional, velho. Venha, palhaço! Ele explodiu antes de fazer alguma coisa, hein? A culpa não é minha. Eu tenho pontos de habilidades não utilizados. Permite que você se liberte instantaneamente de um abraço zumbi. Ator inimigos pelos quais você pulou. Aumenta a altura da qual você pode cair e sobreviver. Atinge inimigos com o cotovelo enquanto corre. Usa armas de arremesso ou lanterna UV enquanto olha para trás. Não, esse aqui não, esse aqui é melhor.
Sabia, sabia. Você não me engana não, jogo. Caraca, eu acertei. O mais difícil eu acertei. Oh my freaking god. Caraca, mano, isso é muito boa, velho. Mano, parece que eu tô usando um óculos e tá molhado meu óculos. Mas tipo, não é o meu óculos, é o do jogo. Quer outra? Tá acabando minhas balas já. Munição de... Caraca, mano, olha o jogo aqui, velho. Mano, quanto que a minha arma dá de dano? 292, esse aqui dá 219, é o meu melhor. Pô, me dá uma munição de pistola aí, jogo. O cara é muito hacker de lockpick, né, velho? Fala aí. Nem jogou Skyrim, né? A parte triste é eu estar com uma munição de rifle no chão e não posso pegar. Porque munição de rifle completa. Dane-se, leva mais, velho. Caraca, não aguento mais arrombar essas coisas. Opa, quase. O cara nem jogou Skyrim na vida dele. Imagina. O que eu posso tirar aqui? Faca de arremesso eu achei uma bosta. Então, por mim, pode tirar tudo. Joguei 47 facas de arremesso e não matei ninguém. E agora? Sim, eu sei que tem que percar, mas e aí? Como que eu vou aí? Estou travado, jogo. Socorro. Eu não sei o que fazer. Opa. Não era isso que eu queria fazer. O que eu faço, velho? Não é aqui? Olha o caminho que tinha. Ah, pera aí. Tem uma seta aqui, né, velho? O cara é cego pra cacete, velho. Pelo menos eu achei munição indo lá. Agora é a hora. Quer outra? Vixe, mas cadê as setas? No apocalipse zumbi, a única coisa que os malucos acham é café e cigarro. Por isso que eu falei que nenhum zumbi é, na verdade, um zumbi. São todos fumantes. Oh, meu queridíssimo, digníssimo. Meu personagem tem problema, velho. Pula ali e agarra. Isso! Isso! Aí, velho. É isso que eu queria que você fizesse. Ah, beleza, né, velho? Só queria que ele subisse sem dar um pulo, mas ele não consegue. Se aperta espaço pra ele subir, ele dá um pulo. É, velho. E agora, arriscar dar um pulo heróico ali. Nossa, ainda bem que foi. Café, eu quero café. Esta porcaria. Larga, cano. Esse balde do inferno passa de 4,2. Falei, mano, demora pra encher agora. O
Porque depende muito da gente estar interagindo, não é tão simples quanto era antes. Ainda bem que era aqui embaixo, que eu ia ficar bem puto. Ei, o que você fez? Eu não tive escolha. O cara me entregou, me né? O cara me entregou, velho. Ai, na moral, mano. Eu devia voltar todo o caminho antes de abrir isso aqui e descer bala no cara. YOLO. Nojo. Pegadinha, pô, não queria subir não. Como é que eu vou sobreviver emboscado? Os caras atiram tão bem, velho. I will have my vengeance. E agora, pra onde que é? Beleza, não tem caminho. Aqui. Acho que eu vou ter que matar eles, né, gente? Acho que tá mais perto desse lado aqui. Venha, venha, venha! Ora, ora, ora! O cara é o Rambo, né, velho? Sobrevive à emboscada, eu matei dois caras. Isso é sobreviver à emboscada. Mate duas pessoas. Mas eu vou ter que passar por eles mesmo. Aparentemente, né? Cacete, eu sou muito ruim. Só vem dar bala. Balita, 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 balita. Sobrevive à emboscada. Matei dois caras. Mapa com uns 30 carinhas. Pois é. Tá, e aí? É que não tinha caminho pelo outro lado, por isso que eu achei que eu ia ter que vir matar todo mundo aqui, né? Pelo menos eu não vi nenhum caminho ali. É o seta, então é aqui. Aí seta de novo aqui. Queria muito fazer um medkit, será que eu tenho recursos para tal? Minha vida que tá triste.
Eu vou chegar aqui em cima, vai ter um exército me esperando. Ixi, é um labirinto da medusa aqui, velho. Tá até que saudade de baú que não tinha tranca. Me parece que todos os baús estão trancados, velho. Eu tenho a DLC desse jogo, aquela The Following, mas eu nem sei o que ela adiciona. Não sei se é só o modo versus. Mas eu tenho. Mano, eu errei todos os tiros do cara. Eu tinha o cara na mira da cabeça dele de 57 vezes, eu errei todos os tiros. Aí no outro eu nem mirei e acertei. Ele tá ali. Quanto mais eu miro, é pior, velho. Bracken, tá me ouvindo? É o Crane. Que foi, companheiro? Companheiro. Diga a todos pra ficarem longe dos Redentores. Eles me venderam pro Ryze. Quase não escapei da armadilha. Merda. Eu espero que esteja tudo bem. Entre em contato com a Troy quando chegar ao setor zero. Ela é a única pessoa que pode te ajudar por lá. Sim, foi o que eu pensei. Cruze os dedos por mim. Pô, minha arma é muito melhor que a deles, velho. A DLC depois de acabar o jogo. Ah. Malditos Redentores. Os desgraçados estão trabalhando com o Ryze. Eles armaram pra mim e eu mal consegui escapar. Esse é o preço por confiar nas pessoas. Esse é o preço por confiar nas pessoas. Ah, o cara tá virando tuberculoso também. De tanto cigarro e café. Vixe, onde eu tô, mano? Outro mapa, velho. Jade, é o Crane. Câmbio. Jade, é o Crane. Pode me ouvir? Maldição. Tudo bem. Hora de algo mais tradicional. Troy, é o Crane. Câmbio. Crane, que bom ouvir notícias suas. Em que posso ajudá-lo? Eu tô na sua área agora e adoraria trocar uma ideia. Onde eu te encontro? Você está aqui? No zero? Fantástico. Consegue ver duas torres, uma maior que a outra, com andaimes ao redor? Nós chamamos elas de base. Siga em direção a elas, estaremos esperando. Agora que o mapa novo. Na escuta, é o Crane. Kenden, pode me escutar? Crane? Sim, sim, tô escutando. O que está acontecendo? Estou no setor zero. A Jade está com você? Não, ela ainda não conseguiu chegar até mim. Não tá fácil agora, sabe? Tive que me isolar por conta dos capangas do Ryze. Falando nisso, doutor, tá tudo bem? Estou preso no meu laboratório, mas estou seguro. Você está vendo? Ainda não, doutor. Tenho que encontrar a Jade e recuperar a pesquisa do Ziri primeiro. Depois vou até você. Ok, estarei esperando. Afinal, não tem um lugar pra ir. Boa sorte, Crane. Agora que tem um outro mapa no jogo, eu não tenho certeza se eu tô perto do final não, gente. Porque tipo, um mapa inteiro novo, velho. Que? What the fuck, velho? Chegou os militares, né, velho. Agora, né? Mas chegou. Tem alguém descendo a bala aqui, velho. Pra vocês aí embaixo aí. Silêncio. Ouvi alguma coisa. Será que você ouviu? Oxi! Ih, teve um infarto, cara ali, velho. Eu ainda não acabei. O que acontece se eu explodir aí? Foi mais forte do que eu. Eu não quero brigar com vocês não, querido. Só tô dando fora daqui, tá ligado, meu irmão? Ei, Assassin's Creed dá pra andar no fio? Ah, rapaz.
Jogo Infinito? Pô, velho, vocês se conhecem aí, velho. Eu não conheço. Como que eu chego agora nesse lugar aqui? Provavelmente pelos andaimes, né? Quase que eu caí, ainda bem que eu apertei espaço rápido. Desenho o baú. Já tá em 5 pra abrir? Ah, mais uma fumante. Uma zona segura. É, minha filha, que altura que vocês estão, velho? Você é o Crane, certo? Sim, não. Sou eu. Eu sou o Michael. Troy tá te esperando na nossa base. Bom te ver entre nós, Crane. Mas é desafio, velho. Apocalipse zumbis quer ficar brincando de desafio, velho. Quero chutar você, cara. O jogo não me deixa. Vamos ver. É, se sortear 5 limão não vai dar nada, mas eu vou abrir lá. Se o jogo deixar dar alt tab, né? Deixou. É, tem que dar um F5, aqui tá em 4.1. Tá, vai distribuir em 30 segundos. Crane, é um prazer, cara. Sou o Seven. Se precisar de algo técnico, eu tô aqui pra isso. Eu quase achei um jeito de romper o bloqueio de comunicação. Vamos lá, fala oi pra Troy. Eu sou o Kyle Crane. É bom juntar uma imagem à voz. A voz? Quem fala voz, mano? Você procura por Jade Aldemir, não é? É, você a viu? Sabe onde ela tá? Jade, é Troy. Câmbio? Fala, Troy. Jade, é o Crane. Olha, eu sei que você tá indo até o Dr. Kenden, mas a clínica tá cercada por zumbis e pelos capangas do Rice. Deixa eu te ajudar. Crane, fique longe de mim. Quando eu ouço a sua voz, tudo que eu vejo é o meu irmão. Por favor, me escuta, tá? O lance é que a GRE me contratou, tá? Eu tinha que descobrir pra onde o Rice enviou esse arquivo secreto, mas... isso não importa mais, porque o Ministério entrou em contato comigo. Jade, eles iam explodir a cidade, mas... eu os convenci a esperar. Eu nem vi quem ganhou aqui. Foi 2.9 pro Michael e 2.1 pro Jonas. Tá sem sorte hoje, Henry. Desgraçado! Jade! Jade! Droga. Crane, a última vez que eu falei com a Jade, ela estava na universidade. Fica ao leste daqui. Se o que disse é mesmo verdade, você precisa encontrá-la. Tá, peraí que bugou todas as minhas janelas aqui. É. Siga, Troy. A gente falou sobre um jeito de quebrar o bloqueio de comunicações e Seve tem uma ideia. Ele vai trabalhar nisso enquanto você procura a Jade. Mantenha contato, Crane. E se eu puder fazer uma sugestão, evite os humanos que puder, ok? Eles sempre foram perigosos, mas agora os filhos da... Caraca, mano, olha o tanto que tem aqui, mano. YOLO! Cansei. Venha. Em frente, minha lâmina. Em frente, minha lâmina.
Morreu? Não morreu. Agora foi. Já tem um grandão aqui que tá puto, aparentemente. Dá pra ir lá agora. É, eu passei do Dragapult aqui. Eu ouvi alguém falando em algum dos caras do Breck, vamos pegá-lo, mas eu ignorei completamente. Tá, eu vou ter que ir nesse fio ali. Ah, meu filho, oxi. Nossa, desesparta. Tá, o fio que eu vou ter que pegar. Nossa, filho da puta. Tem que pegar esse fio que vai ali. Eu vou ter que subir naquele prédio ali. Vamos lá. Ah, beleza, não é pra você deslizar, não. Agora você desliza. Valeu, Michael, pelo limão. Tá, sobe aqui, sobe. A dublador do Supremo Senhor caiu, mano. Não morra, senhor Supremo, o senhor caiu! Caraca, ainda bem que eu tenho reflexos ninjas mesmo, né, velho? Pelo menos de vez em quando. Tá, essa aqui. Com muita calma agora. Com muita calma. Quem bateu? Um fantasma, aparentemente. Você é amigo? Espero que sim. Camarada, viu uma mulher chamada Jade Aldemir, cabelos longos e escuros, durona? Sim, ela estava conversando com aquele fulano ali. Valeu. Aquele fulano ali, o cara não aponta pra ninguém. E não tem ninguém aqui, aquele fulano ali. Tá fácil. Jade? Jade, você tá aqui? Quem é você? O que você quer? Ai, sem sinal da Jade. Droga. Ei, pode me ajudar? Eu procuro uma jovem, cabelos escuros, baixinha, não leva desaforo. O nome dela é Jade Aldemir. Ah, sim. Ela esteve aqui. Por pouco você não a encontra. Ela esperou por um tempo com um bico enorme na cara. Então partiu. Puta que pariu. Por acaso ela disse pra onde ia? Não. Mas você é Crane, né? Ela deixou isso pra você. Esse é Amir. Por que ela me deixaria essa? Bem, não sei dizer com certeza. Mas ela me pediu pra te dizer de novo não. Não sei o que isso pode significar. Side quests, caguei. Vambora. Esse mercador tá em todos os lugares, velho. É o maior traidor desse jogo. O cara faz negócio com todo mundo. Jade, é o Crane, câmbio. Jade, você pode me ouvir? Nada. Troy, é o Crane, câmbio. Crane, eu já ia entrar em contato com você. Seth quebrou o bloqueio e eu acho melhor você vir aqui agora. Ah, acabei você tem de que ver isso. Por quê? O que eu tenho que ver? O que está acontecendo lá fora, você tem que ver com seus próprios olhos. Só vem aqui agora, ok? A galera precisa de um WhatsApp urgente, né, velho? Ah, eu errei, né, velho? Você tem que vir aqui, não. Manda uma foto, velho. Você tem que vir aqui toda hora, mano. Manda uma foto, manda um vídeo, faz uma chamada de vídeo. Me poupa a viagem. Apocalipse zumbi, velho. Aí eu vacilei, né?
Não importa quantas vezes eu assista, ainda não consigo acreditar. Um documento interno da Organização de Assistência Mundial veio à tona e, se comprovado, envolve a GRE em uma conspiração criminosa de grande alcance. De acordo com o documento, ao invés de encontrar a cura para o vírus Haran, a GRE tinha planos para transformá-lo em uma arma e leiloá-lo. A repercussão mundial disso... Não, pule para a parte que importa. Sou o último sobrevivente da quarentena. Mal posso acreditar que consegui. Nem acredito que ainda estou vivo. Lamentamos por todos que não sobreviveram. Mas como o presidente disse no Goku, discurso de cedo, a vida é para os vivos. Tropas militares procuram por sobreviventes em toda a área de quarentena. Mas não restou ninguém, a não ser os infectados. De acordo com o Coronel Tanner, quando o processo de descontaminação estiver concluído, a infecção será totalmente eliminada. O Ministério fez isso! Estão inventando desculpas pro resto do mundo para destruir uma cidade! Olha, Crane, antes que você saia em disparada daqui, já temos uma ideia de como enviar uma mensagem. Nós vamos plantar explosivos em um prédio e disparar fogos em um padrão. Algo que os zumbis não poderiam fazer. O problema é, nós temos um mensageiro, Michael, no prédio certo, mas ele não pode ir para os pisos superiores. Muitos mordedores. Por mais que eu odeie admitir, nenhum de nós é forte o bastante para fazer isso. Mas eu temos que fazer algo agora mesmo. Ou você, eu, Jade e todo mundo vai virar poeira. Fala pro Michael que eu vou ajudá-lo. E enquanto faço isso, você pode entrar em contato com a Jade, fazer com que ela me encontre. Você tem minha palavra. Crane, mais uma coisa, eu escambau, meu querido. Tô dando fora daqui, entregar meu irmão. Ah, esgoto de novo, mano. Eu queria uma tirolesa. Me jogasse pra. É, pode ser essa aqui. Chata pra caramba, não tem lugar alto aqui, mano. Tem aqui. Pula! Acorda aí, galera. Não, era pra dar voadora, velho. Ô, mano, esse jogo me deixa triste às vezes. Você quer dar uma voadora e dar alegria pro meu povo. Todo mundo resolveu quebrar a porta agora.
não morreu, velho. Quem tá vivo ainda? Esse. Vai explodir. Tem um símbolo aqui no chão, que eu não sei do que é. Achei que aqui era pra virar uma zona segura. Isso não era entrar nos esgotos? Tenho que encontrar esse tal de Michael. Seja o que for que os brasas estão pensando, se tiver uma chance de funcionar, darei o meu melhor. Ixi, rapaz. Descer pro outro lado. Nojo. Tem que ter muita vontade de sobreviver mesmo pra pular no esgoto, né, velho? Poxa, o outro se assustou ali com o tiro. Ah, eu não acerto. Caraca, eu varei duas cabeças com o tiro. Como tem tanta gente nos esgotos, velho? Virarei um zumbizinho. Merda! Pensei que você fosse um mordedor. Por que você tem que chegar de fininho desse jeito? Caramba! É, acabei de gritar na sala anterior. Literalmente deu um grito na sala anterior e você não ouviu. Eu achei que é um mordedor. Eu não quis te assustar. Michael? Tá legal. Tá legal. Troy me avisou que estava por aqui. Nossa, ainda bem que ela não me viu pular desse jeito. Ela nunca me levaria a sério. Teve uma paixonite, né? Como evitar? Você já viu ela? Foi por isso que eu me voluntariei. Você tá arriscando a sua vida contra uma horda de zumbis carnívoros pra impressionar uma garota? Cara, Gado. Antes dessa infestação, a coisa mais impressionante que eu fiz foi um concurso de soletração, beleza? Troy jamais olharia pra mim, então eu vou agarrar as oportunidades até onde eu puder. É justo. Me diga o que precisa acontecer aqui. Bom, ok. Eu tentei terminar o serviço, mas eu não consegui passar pro nono andar. Tá, deixa comigo. O que você tem que fazer é, você pega os explosivos, liga o gás dos fogões e coloca cargas em pequenos apartamentos específicos. E isso vai formar um padrão, não é?
Um que ninguém fora de Haran vai confundir como aleatório. Se eles conseguirem justificar toda essa merda, a gente vai ficar bem impressionado. Agora, se estiver pronto, sua primeira parada é no 10º andar. Eu achei que eu ia vir ajudar o cara, mas aparentemente eu vou fazer tudo. Muito gado, velho. Ah, que ótimo, eu tô no menos um, minha primeira parada é no 10º andar, né, velho? Pô, que maravilha. Imaginando que vai ter... Toma susto. Ah, que inferno. Brá. Tô perdendo mais uma chance de me assustar ali, hein. O primeiro tá aberto, hein, mas eu não vou no primeiro porque... Ih, só tá pena o primeiro. Ah, vamos pegar o elevador, né? Por que não? Alguém mexendo nessa porta aqui. Tenho certeza que alguém mexendo nessa porta. Ah, não fica parado do lado da porta, por favor. Obrigado. Vamos dar essa bobeira, né, velho? Ih, rapaz. Vai cair zumbi do teto, vai abrir a porta cheia de zumbi. Mas que maldição! Algo deve ter bloqueado o eixo. Pá! E aí, o que eu faço? Fico aqui olhando? Ótimo. Por enquanto. Que andar é esse? 9. Não enxerga nada. Só dá merda na vida desse cara. Ah, só alegria, né, velho? Michael, estou no 10º andar. Ótimo. Procure os apartamentos 105, 106, 134 e 137. Já esqueci, só lembrei de 105. Eu não vou dar um tirambaço aqui. Vamos tentar chamar todo mundo, né? Mano, por que a lanterna fica apagando? Eu realmente queria entender, velho. Tipo, do nada, totalmente gratuito. Dá pra subir mais aqui? Mas não tem que descer. Ué, dá pra subir? Se meu objetivo é no 10º. Cara, que susto, mano. Pra que fazer isso, jogo? Calma aí, mano. Eu tenho a impressão que tá vindo uma galera. Do nada a nota da música explodiu, velho. Ah, tá tendo uma reuniãozinha ali, né, velho? Mexeu, tomou. Mas na moral, essa lanterna, cara. Eu podia ter atirado nesse barril aqui, velho.
Dá licença. Serviço de quarto. Tá... Caraca, não tem. Calma aí, mano. Calma aí, mano. Calma, só serviço de quarto, meu parceiro. Dá licença. Tá rolando uma festa aqui, hein, velho? Pra ter 47 pessoas nesse quarto, velho. Olha, é uma faca de cozinha, mano. Uma faca de cozinha aqui tá como item normal, não tá como nenhuma cor, então deve ser um lixo. Caraca, eu vou armar o dispositivo no fogão, velho. Beleza, terminei com esse apartamento. Bom trabalho. Vá para a próxima porta. Serviço de quarto. Dois tiros na cabeça, tá vivo, meu querido? Tá achando que você quer Resident Evil 2, velho? Três tiros na cabeça, tá vivo. Lógico que você tem que estar aqui, né? Puxa. Fecha a porta aqui por garantia, pode ser? Não posso, né? Tá bom então. Mais um, mais um. Tá, acabei com o segundo apartamento. Putz, você é melhor nisso do que eu. O próximo você... Ah, merda. Sempre. O que foi? Ah, Michael. Merda. Eu tenho companhia aqui. Ah, ah. Longe, sai daí, Michael. Vai pra um lugar seguro. Não, eu posso traçá-los. Você tem que terminar a missão. Eu não vou a lugar algum até você terminar. Ah, mataram o cachorrinho, mano. Tô bem triste. Eu tomei um sustinho aqui agora. Não tava esperando. Acho que eu dei uma leve pulada na câmera aí. O cachorro era um baitinho? Quer dizer, o cachorrinho era um bait? Acho que era mesmo. Vixe, o cara fez uma pirueta carpada ali, velho. Acabou minha bala de. Ah, é óbvio, né, velho? Posso nem brincar, velho. Tem que ficar o tempo inteiro alerta nessa bosta, nesse jogo. Porque todo zumbi aqui é stealth, Metal Gear, né, velho? Não deveria estar usando a maior parte das minhas armas, né? Mas vamos tentar usar mais melee aqui. É que depende muito do que sair desses quartos, né? É melhor ficar com uma arma na mão. Conhecendo os jogos desse estilo, eu diria que a porta vai abrir assim que eu chegar naquela esquina ali, ó. Ou não. É, vai abrir todas as portas, ó. Não era pra eu estar aqui? Não dá pra ir pro lugar nenhum.
Ah, é aqui, velho. Nossa, velho. Maluco. O que tava tendo aqui, velho? Rave? Não é possível, cara. Olha isso, velho. Tá, não tem nenhum com textura. Esse tá com textura bonitinha. Esse era o do sustinho. Tudo que tá com textura bonitinha levanta. Ó. Esse aqui talvez. Não. Esse aqui talvez. Não. Esse aqui talvez. Não. Tem uma criança aqui, velho. Sério isso? Aí apelou o jogo. Uma criança chorando? Criança zumbi, mano. Ah, não, mano. Caraca, mano. Ah, beleza, né, velho? Merda, o que é isso? Levantou todo mundo. Meu parceiro. Saudades de munição. Não dá, mano. Parece a quantidade de zumbi arma corpo a corpo, velho. Lógico que a criança tinha que ser o mais capetado do zumbi, né? O que será? Mas o jogo não me deu. O jogo não gosta de dar dois cartuchos completos, só um. Não compensa pegar a estrela ninja, é sério. Será que se eu der essa bicicleta pra criança ela vai embora? Porque tá lá ainda o capetinha, né? Sei que eu nunca corri tão rápido na minha vida. Será que eu matei todo mundo? Só dá a criança do capeta agora, né? Eu matei ela, não é pra tá vindo zumbi não. Não sei se eu peguei munição de alguma coisa, nem consegui ver. Você pode sangrar, pode morrer, exatamente. Ok, tudo pronto. Se eu lembrar como é que volta aí, meu querido, até volto. Escuta, ei, ah, seu filho da... Ah, meu Deus! Michael? Olha, se eu não conseguir, você tem que... Sai de cima de mim! Pega o detonador! Sai daqui e explode toda essa merda! Para de falar besteira, Michael! Sai logo daí e volta pra Troy! Agora! Só deixa o detonador! Michael! Michael! Merda! Merda! O meu queridíssimo, digníssimo... Não vai dar pra sair por aqui, não? Ah, na verdade só travou aqui, né? Dá pra
descer normal. Abrir a porta com ele sangrando. Merda. Palavra mais falada no jogo aí. Merda. Era ele? Não. Era no 1? Não, tem que descer no 0, né? Na verdade, tava no menos 1. Você podia ter munição, né? Zumbi do exército, pô. Caraca, ele sobreviveu à explosão. Eu tomo insta-kill. Ah, não é possível. Cara, um deus. Olha isso, mano. Mano, é possível, cara. Aí é difícil realmente, né? Novo boss do jogo aqui. Piada, velho. Na moral, velho. Café. Por isso que não morria. Tava louco de café. Munição e qualquer coisa. Aí, velho. Aí sim, meu patrão. Tá, pelo visto as armas que eu tenho aqui de... As armas que estão quebrando não tem jeito não. Tem que jogar fora mesmo, porque não tem com o que desmontar. Tem que desmontar a arma pra arrumar uma arma, na real. O cara gosta de falar isso. É, era pra eu estar achando alguma coisa aqui que eu não tô achando? Aqui. Explode essa caralho inteira! Hoje não, meu querido. Hoje não. Ah.
Ih, rapaz. Hoje não. Bum! Agora tem o detonador. Vamos ver do que isso é capaz. Fez uma carinha triste. Dá pra ver, Green. Bom trabalho. Espero que seja o suficiente. Conseguiu algum contato com a Jade? Green. Jade, é você? Green, soube o que fez. Eu vi o que fez. Então, você acredita em mim agora? Que eu tô do seu lado? Todo esse tempo de missão para nada. A gente entra em contato com a GRE. Eles têm que impedir o Ministério de bombardear a cidade. Temos um contato no Ministério. Vão bombardear esse lugar sem pensar duas vezes. Pessoal, escuta. O Seb achou uma maneira de furar o bloqueio de comunicação. Ele só precisa de uma ajuda para isso. Ok. Jade, ouviu isso? Temos que nos encontrar. Sim, tudo bem. Me encontrem no prédio vermelho, no canal da Esmeralda. Vamos seguir a partir de lá. Todo esse tempo. Tome cuidado. Os infectados daqui são ainda mais ferozes do que os das favelas. Todo esse tempo de missão pra absolutamente nada. Nada, nada. Na dica, nada, nada, nada. E acordou os pesadelos. Morri. Morri, não sei andar nessa cidade, velho. Escapei, não sei. Na verdade, eu não escapei, só tem gente caindo do teto mesmo. E aí, cheguei. Qual foi? Ué, é aqui, mano. Deus. Jade! Jade! O que acontece com o escorpião quando você corta o seu ferrão? Vem até o museu para saber. Crane, o Rice capturou a Jade. Ele aprendeu no museu em algum lugar. Sabe do que ele tá falando? Sim, aquele lugar foi construído como uma fortaleza há muitos anos. Rice está usando o museu como quartel. Crane, você não pode ir lá. Você vai cair numa armadilha. Não, não, não. Não é sutil o suficiente para ser uma armadilha. Mas tem que ter uma maneira de entrar, não é? Algum jeito de surpreendê-los. Eu não sei, mas deixe-me pensar. Talvez Tarik possa ajudar. Ele é o curador do museu, deve saber algo sobre os esconderijos no subterrâneo da fortaleza. Ótimo, vou falar com ele. Ok, tem um prédio com um jardim no terraço, você encontrará o Tarik lá. Boa sorte, Crane. Escuta, se puder, encontre algumas armas novas pra você. Vai precisar. Agora que eu gastei todas as minhas balas, praticamente. Ah, tem 32 ainda.
Bom, gente, eu vou parar essa parte por aqui, porque eu vou ter que dar uma saída agora.